a Polícia Civil, por meio do Grupo de Proteção Animal, cumpriu uma ordem judicial de busca e apreensão na Diretoria de Vigilância e Zoonoses de Goiânia e na residência de um médico veterinário que trabalha nesse órgão e é suspeito de praticar crime de maus-tratos contra os animais na forma de eutanásia de animais saudáveis. Chegou ao conhecimento da Polícia Civil que esse médico veterinário estaria praticando eutanásia de animais ou levados ao centro de zoonoses ou animais acolhidos pelo centro de forma irregular. Segundo a investigação, no dia 9 de maio, foram feitas duas eutanásias ilegais de animais saudáveis, sendo um deles levado pela tutora, que alegou que o animal teria mordido ela enquanto ela separava uma briga dentro de casa. E esse animal foi eutanasiado. A segunda foi de um animal recolhido pelo órgão, que teria mordido uma pessoa na rua e, contrário à legislação, esse animal também foi eutanasiado. Segundo a lei, um animal que morde uma pessoa, ele precisa ficar em observação por no mínimo 10 dias para verificar se ele pode estar acometido da raiva e aí sim, ele vindo a óbito, encaminhar amostras do animal para exame. E no caso desse animal não ter raiva, ele precisa passar por todo um acompanhamento e não é permitida essa eutanásia de animais saudáveis. Isso pode configurar crime de maus tratos. A ação visou apreender objetos, documentos que comprovem a prática dentro do órgão, para a gente verificar se foram só essas duas, se houveram outras eutanásias ilegais e também verificar se existem outros profissionais com a mesma prática, já que antigamente isso era muito usual, porém hoje é considerado crime de maus tratos.